Eu vou tirar foto dela. Areia? Acabou, não cabe mais nada. Não, ela olha. Como é que apaga aqui? Lava, lava. Ai! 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 Tá gorda, Rala, olha. Gorda, olha, aí. E onde apaga? Já bateu bastante, olha. Ok. Amanhã. Então, é de 7 anos, olha. Deixa eu ver se eu consigo chegar mais. Nossa! Consigo chegar mais. Vai lá falando aí, depois eu vou ver o